seja uma grande festa, que ganhe o melhor, como se costuma dizer, e que o melhor seja o futebol. Muito obrigado a todos. Creio que vai ser uma verdadeira festa de futebol. Naturalmente que qualquer um de nós gostará de vencer e é a nossa obrigação lutar por isso. Acho que é uma competição que deve-se levar em conta e é uma competição que hoje já todos os clubes querem chegar à final e querem vencer.